Neste momento, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Edson Fachin, está apresentando o seu voto em relação ao processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. Luiz Edson Fachin afirmou que o processo de impedimento deve se basear tanto na lei de 1950, que tipifica quais são os crimes de responsabilidade do presidente da República, quanto na Constituição de 1988. O ministro já se adiantou em relação a um dos questionamentos que foram apresentados aqui ao Supremo Tribunal Federal. Para Luiz Edson Fachin, cabe à Câmara dos Deputados apenas aprovar a abertura do processo de impedimento e ao Senado Federal instalar e fazer o julgamento desse processo, momentos que são totalmente diferentes. Mais cedo, aqui no Supremo Tribunal Federal, o advogado-geral da União, ministro Luiz Inácio Adams, também fez essa mesma defesa. O voto do ministro Luiz Edson Fachin aqui no Supremo Tribunal Federal vai, ao mesmo tempo, analisar o mérito do processo de impedimento, ou seja, se o processo está adequado à lei, tanto quanto propor um rito, um andamento para esse processo do começo ao fim. Os outros questionamentos que vão ser respondidos, tanto pelo ministro Luiz Edson Fachin em seu voto, quanto pelo plenário do Supremo Tribunal Federal, são basicamente três. A presidenta Dilma Rousseff deveria ter tido a possibilidade de apresentar uma defesa prévia antes do presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, aceitar o processo de impedimento da presidenta da República? O outro questionamento diz respeito à comissão especial que foi instalada na Câmara dos Deputados. Ela deve ser anulada, já que o voto foi secreto e não respeita a proporcionalidade dos partidos que estão na Câmara dos Deputados? E o terceiro questionamento diz respeito ao afastamento do presidente da República. Ele é automático assim que 2/3 dos deputados no plenário da Câmara dos Deputados aprovam a abertura do processo de impedimento, ou esse afastamento de 180 dias, de até 180 dias, deve ocorrer somente quando o processo é instalado no Senado Federal? O ministro Luiz Edson Fachin também fez um pronunciamento e se antecipou em relação a um desses questionamentos que eu acabei de dizer. Ele se colocou contra a possibilidade de uma defesa prévia da presidenta Dilma Rousseff antes do processo ser aceito pelo presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha. Luiz Edson Fachin afirmou que a presidenta da República, no caso a presidenta Dilma Rousseff, vai ter essa possibilidade de apresentar a defesa assim que a comissão especial da Câmara dos Deputados for finalizada a sua instalação. Voltamos, de Brasília, Paulo La Sálvia.